Foi a segunda assembleia realizada pelo Executivo Municipal para discussão da LDO, a Lei de Diretrizes Orçamentárias para 2024. Prefeito, vice-prefeito, secretários de governo, vereadores e a população em geral participaram do evento. Hoje é referente ao projeto de lei número 4 de 2023 sobre a lei de diretrizes orçamentárias que prevê o valor de 201 milhões para compormos, né, as metas estabelecidas para a LOA, que é a lei orçamentária anual para 2024. A ideia é de debater e pontuar os investimentos a serem feitos no município para o próximo ano. Por isso, a importância da participação de todos. Nós estamos convocando toda a população para, na forma prática, estar apresentando quais serão as diretrizes que nós vamos estar utilizando para o próximo ano. É importante o município, todos os munícipes estarem conscientes e cientes de toda a realização e execução das nossas arrecadações financeiras do município. É importante trazer o povo, né, para dentro da prefeitura e acompanhar as metas previstas pelas leis orçamentárias. A forma, né, da aplicação dos recursos, aonde está sendo aplicado aquele valor que o povo, que a gente arrecada pelo povo, para a nossa cidade, né? É importante, né, chamar todo o público, a cidade, os munícipes, para participar dessa audiência pública, onde estaremos apresentando as metas, né, para o próximo ano 2024. Segundo o prefeito de Nanuque, esse momento é muito importante para a população. Todo o nosso trabalho, juntamente com os secretariados, a nossa proposta de trabalho, o que nós venha apresentado até agora, o que nós podemos apresentar até o ano que vem, né, que é o término do nosso mandato, até 2024. E acredito que vai dar tudo certo e Deus está na frente. E agradeço aqui a presença aqui dos vereadores e da população que está aqui presente aqui na Câmara hoje para nós fazer essa discussão. A audiência pública da LDO tem motivo de esclarecer e ouvir a população sobre esse importante projeto. Eu gosto de citar a metáfora que nós estamos definindo as regras do jogo. Na LOA, nós teremos o jogo propriamente, onde são definidas as prioridades. Aqui nós vamos mostrar rapidamente alguns projetos que a gente pleiteia que tenham continuidade ou novos projetos que apresentamos para o ano 2024. Um ano de grandes expectativas, um ano que é um pouco contaminado pela política municipal, pelo debate eleitoral, mas que mesmo assim nós não podemos parar de avançar. E especialmente na área de saúde, onde é que os benefícios para a população são sempre cobrados, são sempre bem-vindos. Nanuque, que ainda precisa de alguns investimentos na área de saúde para dar uma saúde de qualidade, digna e nas medidas da necessidade que a nossa população deseja e merece. Após o debate, um projeto de lei será enviado à Câmara para análise e votação dos vereadores. A importância da LDO é o que vai ser feito durante o próximo ano, né, na nossa cidade. Isso tem que ser discutido, tem que ter um debate, né, junto com a sociedade, junto com a prefeitura, com a Câmara de Vereadores, para que eles possam entender a forma que é feito o gasto do dinheiro público e acompanhar como vai ser definido as diretrizes, né, orçamentárias do nosso município. A LDO, ela significa a diretriz, onde será investido os recursos do município para o ano de 2024. Então é importante a participação da população, que ela esteja aqui na Câmara, que ela dê a sua opinião. Quais são os locais, quais são as ações que o município, através do Executivo, deve investir os recursos que serão lançados no orçamento anual, que é feito no segundo semestre de cada ano. É obrigação do Poder Público, através do Executivo, convocar essa audiência pública para a elaboração da LDO. E depois, na Câmara de Vereadores, nós faremos uma discussão entre os representantes do povo, que são os vereadores, para organizar também algumas mudanças, caso sejam necessárias na elaboração das diretrizes orçamentárias. Então, tudo isso é simplesmente um processo democrático, que não era feito na Nanuque e a partir de agora será feito, porque, inclusive, é uma exigência de uma lei federal de responsabilidade fiscal. A Câmara de Vereadores abriu espaço para o Executivo realizar essa audiência pública e estamos aqui colaborando também com nossas ideias, nossos pensamentos. Os vereadores, que são os representantes legais do povo, estão atentos e buscando melhorias para o nosso município.